Fala aí, seus mal acabado bom. Aproveitando o domingão aqui de sol para mostrar para vocês a minha cidade linda. E aqui eu tô saindo do Rio Vermelho, já entrando na Ondina. E olha só a vista. E esse bairro aqui, Ondina, foi o bairro que eu cresci. Eu nasci e fui criado aqui. Olha que coisa linda essa praia. Aproveitando aqui o dia para colocar a cangaceira para rodar. E foi um inscrito meu que agora eu não vou lembrar o nome, mas eu vou colocar o nome dele aí. E depois eu agradeço formalmente, mas foi um inscrito que deu o nome a essa moto aqui, que é a Classic 350 Cangaceira, bora fia. Porque é uma moto nordestina, né? A moto de um nordestino, em homenagem aos nordestinos. A cor de areia, sertão. Então é cangaceira. E gente, uma coisa muito legal para falar para vocês dessa moto. Eu já tinha testado lá em Campinas, né? Vocês sabem que eu rodei bastante com essa moto em Campinas. Mas Campinas tem um trânsito muito travado, né? Tem muito radar de 50 por hora. Aqui em Salvador não é bem assim. Aqui nós temos muitas vias de vale com velocidade de 70 e muitas vias expressas. Então aqui a gente consegue colocar mais velocidade e uma velocidade mais constante. E essa moto, galera, eu rodei, sem brincadeira, eu rodei uns 10 km de quinta marcha. 10 km, no mínimo, tá? Em quinta marcha, porque hoje, domingo, o trânsito tá mais livre. E aqui não, aqui fica mais travado, né? Mas eu tava numa região que o trânsito é mais livre, via expressa, não tinha semáforo, e eu fiquei quinta marcha, galera, rodando a 80, 60, não tô passando de 80, né? Porque ela tá no ritmo de amaciamento. Tô cuidando, né? Como eu cuido das minhas motos, não passo da velocidade adequada para amaciamento. Ela tá com, deixa eu ver aqui, 70 km rodados. E que legal você rodar com essa moto na cidade. E eu tô com garupa aqui, doutora Sara tá aqui, ó. Doutora Sara, não sei se dá pra vocês verem. E o que a senhora achou, doutora Sara? Tá legal a suspensão? Maravilhosa, não tô sentindo nada. Tá ótimo. Tá dando fim de curso na suspensão? Não. Eu não senti também fim de curso. Também não passei de 80, né, gente? Mas aqui a cidade, ela tá com asfalto legal, né? A maior parte do asfalto tá bem legal. Mas ela tá muito bem. Com garupa, tá de boa aqui na cidade. E repito, fiquei na quinta marcha, rodando de boa mesmo. Fiquei impressionado com isso. Porque isso dá muita economia à moto. E você não fica passando de marcha toda hora. Esse é o legal desse motor 350 da Royal, tanto para Meteor quanto para Classic. É um motor que você não precisa. Aí, por exemplo, aqui eu posso já botar a quinta marcha, que eu sei que vai ter esse semáforo depois, só lá na frente. Posso botar a quinta marcha aqui de boa e seguir no embalo, que aqui é só curtição e aqui também é 50, né? Aqui é mais devagarzinho. E ela tem torque para isso. Ó, agora é 50, aqui eu tenho que ficar esperto. E aqui que vai rolar o carnaval, gente. Já estão começando a montar. Isso é montagem de camarote, é? Oi? É montagem dos camarotes? Já. Caramba. Aí já é montagem do camarote, gente. Eu trabalhava nesse camarote aqui quando eu trabalhava transmitindo, é. Não, não, você tá aqui? Hã? Vai gravar, não? Tô gravando.
Olha que legal. Aqui é o Cristo da Barra. E agora é uma das vistas mais lindas, né? Deixa eu vir pra cá. Aí, ó. Olha que coisa linda, galera. Praia lotada. Praia lotada. Lá ao fundo a Ilha de Taparica. Não sei se dá pra vocês verem pela câmera. Ilha de Taparica lá ao fundo, depois do Farol da Barra. E ali é o Farol da Barra, logo lá. Ao fundo. Aqui é a praia do Barra Vento. Aqui tinha um bar chamado Barra Vento. Essa estrutura aqui. Vamos ver se a gente consegue chegar até o farol. Hoje eu acho que tá fechado, né? O acesso. Ah, tá fechado hoje. Hoje é domingo, então tá fechado o acesso ao farol da Barra. Não dá pra passar. Não dá pra passar. A gente, durante a semana, dá pra dar a volta e vir por aqui. Mas dia de domingo é fechado. Pelo que eu tô vendo, tá passando até carro. Vamos tentar. E o dia tá lindo, galera. E claro que eu tô de black boots, né, gente, ó. Estamos de black boots. Não sei se dá pra ver, deixa eu mostrar de novo. Vamos mostrar de novo aqui o black boots pra galera. Pra galera ver, ó, aqui, ó. Tô com a Pro Rider. E essa calça aqui é a calça da HLX. Um beijo pra todo mundo da HLX. Vocês vão encontrar essa calça aqui na hlxstore.com.br ou HLX Store. Calça com proteção no joelho. E aqui nas laterais também. O que você achou da moto? Legal, né? Você prefere essa ou Interceptor? Essa. Por quê? Porque essa... não dá a sensação de que eu vou cair. É o seguinte, galera. Essa é muito confortável. Sara fica... Não tá com o banco da GV. Ela tá dizendo que... ela tá dizendo que a Interceptor, ela fica com medo de cair. E essa aqui não dá medo de cair. E olha que aqui tá sem o banco da GV. Aqui eu não coloquei ainda a capa da GV Bancos. Acho que o Guga deve me mandar em breve pra eu mostrar pra vocês a capa da GV. Mas a Interceptor, ela tem medo. Ela fica com medo de cair. É, o medo é dela, porque não tem problema nenhum. Tá aí, galera. Aqui, ó. Aqui é a praia próxima ao Porto da Barra. Não dá pra eu entrar lá no Porto da Barra, porque... lá é o Porto da Barra, né, pro lado direito. E aí não tem como eu vir pra cá, né? Não tem como, é fechado. Então eu vou ter que rodar aqui mesmo. O Porto da Barra é pra lá. E o Farol da Barra tá logo ali. Então vamos rodando aqui de boa. Vocês vão vendo aqui. Gente, isso aqui é lindo demais. Então venham pra cá, ó. Verão aqui tá bombando. 2 anos depois dessa parada toda que rolou, né. A cidade ficou bem parada, né, nos dois últimos... quer dizer, foi o último verão, 2020, né? 2021, na realidade, ficou bem fraco. E os eventos retornaram. Hã? É o melhor, né? Sara tá dizendo que Porto da Barra é o melhor banho de mar de Salvador. Eu discordo, eu não concordo 100%, não. Olha o Farol da Barra ali, ó. Vamos ver se dá pra tirar foto, né? Eu acho que não vai dar. Senão a gente toma multa.
Mas aí a gente para outro dia, a gente vem pra cá outro dia pra tirar foto. Dia de semana é mais fácil. Tem muita gente. É, galera, não dá não. Vou passar aqui, não vai dar pra parar pra tirar foto não. Tá muito cheio de gente, não dá não. Eu não quero tomar multa. Tá aí, ó, galera. A gente conseguiu tirar foto, né? Parar rapidinho pra tirar foto. Fizemos as fotos rapidinho. Mas deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha só que coisa linda, gente. Farol da Barra e a cangaceira já aqui na frente. Então eu tô correndo aqui. Doutora Sara já tirou as fotos me ajudando aqui. Olha só que legal. Vamos lá? Não dá pra parar muito tempo aqui, gente, porque não é permitido. Mas vamos nessa. Valeu, né? De boa, né? A posição de pilotagem da Classic é muito, muito gostosa, muito confortável. Então você prefere a posição da garupa na Classic do que na Interceptor? É, a Sara tá dizendo que mil vezes. É isso, pessoal. Foi um rolê rápido aqui pra vocês. Pra gente aqui é um passeio de final de semana, mas pra vocês foi um rolê um pouquinho rápido. Mas eu só queria mostrar mesmo que essa aqui é uma moto muito gostosa pra um passeio, pra uso urbano, pra um rolê tranquilão. Além de ser confortável, ela é econômica e ela tem torque, né? Pra você não ficar passando de marcha toda hora, que é uma coisa bem chata no meio urbano. Beijo pra vocês e até a próxima. Vou fazer vários vídeos aqui com a Classic. Claro que eu vou colocar na rodovia, porque quero mostrar pra vocês que é uma moto que não dá pra rodar na rodovia. E vou mostrar de novo. Já rodei uma vez em São Paulo, mas eu vou mostrar novamente aqui. Vou colocar na rodovia aqui, na linha verde, tá bom? Um beijo. Muito obrigado por vocês me acompanharem aqui. E deixa aí nos comentários quais outros testes vocês querem que eu faça com a Classic. Já li alguns comentários no primeiro post que eu fiz, vocês pedindo alguns testes e alguns vídeos que eu fizesse com essa moto. Deixa aí mais comentários, tá bom? Valeu, beijo. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo tá aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.